chegando em Vitória da Conquista, hein? Quem não conhece esse trecho aqui, ó? Todo mundo conhece, né? Todo mundo já filmou, né? Um atacadão. A 1,3 km, saída na rampa para BR-000, anel rodoviário Jardim El Matos. Então a menininha já acabou de falar, hein? O anel viário. Mandando pro lado. Mais um anel, você pode falar. Ou outro sentido. Aí, ó, atacadão aí. Lombada. Lombada. Ó, muita gente de São Paulo. Lombada. Na estrada espacial. Lombada. Lombada. Saída na rampa para BR-000, anel rodoviário Jardim El Matos, lombada. Mandamos sair nessa aqui, né? Aqui também você vai por lombada. Aqui assim. Aí tudo que sai aqui, eu nunca fui por aqui. É da outra. Mas tem que sair dela, calculando. Vamos passar dentro da cidade. Lembro que te passava muito aqui. Saída na rampa para BR-000, anel rodoviário Jardim El Matos, e pegue a rampa à frente. E mantenha-se à esquerda. Marca. Mantenha. Saída à direita, côncava, BR-116. O anel viário. Agora, talvez melhor do que entrar no meio da cidade, né? Aí fica muito ruim o trânsito, sinal, então essa volta por fora é bem melhor. É um pouquinho mais longa, mas é melhor. Né? Mantenha-se à esquerda na BR-000, anel rodoviário Jardim El Matos. Continue 5,1 km e mantenha-se à esquerda na BR-000, anel rodoviário Jardim El Matos.
Radar 60. Retornando a BR-116, agora é reta, né? Continue 36 km pela BR-116. Continue 36 km pela BR-116. Vai o anel. Sabe que não mandava por lá? Vai sair, sim. Mas vai sair lá também. Hã? Vai sair lá também, já pessoa. Não, acho que é um anel. Fica rodando. Sim. Radar 60. Pra lá, vai voltando. Radar 60. Essa roda, fica rodando. Radar 60. Radar 60. Horário verão é 6h25.
Galera, depois eu filmo mais, tá? Essa saidinha aqui só pra não pegar.